Fala pessoal, tudo bem? Como é que estão as coisas, gente? Sejam todos muito bem-vindos. Se você não me conhece, muito prazer. Meu nome é Fernando Mesquita, eu sou o diretor do programa de mentoria e coaching aqui do Grand Cursos Online. Nós vamos juntos pelos próximos minutos para a gente poder conversar sobre planejamento de estudo, sobre como que você pode usar as ferramentas do Gran Cursos Online a seu favor para te auxiliar. Ferramentas que estão aí inseridas na sua... Na sua assinatura limitada que muitas vezes nós teremos aqui uma palhinha no YouTube do Gran Curso Online, como estamos tendo agora. A gente vai conversar um pouquinho sobre técnicas de estudos, que eu sei que é um ponto que você gosta. Quero dar boa tarde para todos vocês que estão aí: Ingrid, Marla, Ali, Osineide, Gabriel, José, Alex, Silane, Yasmin, Tatiana, Neto. Pamela, Matheus, Fernando, meu xará, André, Luana, Rosineide, todo mundo que vai chegar no bonde do Boa Tarde aí, é uma enorme satisfação poder estar aqui com você, tá? Eu quero que você me diga no chat se você já conhece os nossos planos de estudos, tá? Os nossos planos de estudos, eles foram instituídos aí ao longo dos últimos é, dos últimos meses aqui no Gran Curso Online e eu quero falar um pouquinho com você sobre a natureza deste planejamento que nós vamos ter e como que ele vai te... Ajudar, tá? É, talvez a gente tenha sorteio. Não, não tá aqui. Eu ia sortear Carlos Drummond de Andrade, mas aqui é, é mais difícil de encontrar, né? Talvez a gente tenha sorteio de exemplar do Cicloeara para você. Se a gente tiver, se a gente chegar a 200 pessoas ao vivo aqui, a gente faz um sorteio, tá bom? Então chama os amigos, as amigas, compartilha o link aí nos stories do Instagram, tira a foto agora. Fala que essa, que essa apresentação estava tá muito legal e que a gente precisa de mais gente lá. É isso, tá? É, muita gente conhece os planos de estudos, algumas pessoas não conhecem. Então hoje a gente vai falar um pouquinho sobre o atual é, estado disso, tá? O Matheus estava tá usando de magistratura, analista judiciário, técnico judiciário. Que beleza, gente. Eu fico muito feliz, tá? É, vamos lá para a gente entender um pouquinho como que essa coisa tá evoluindo tá nós tínhamos é, bastante tempo atrás aqui um produto chamado rota da aprovação e eu sempre achei esse nome horroroso né um, um dos meus primeiros um dos meus primeiros é, objetivos quando eu entrei como diretor do programa foi extinguir este nome e obviamente mudar a estrutura né porque de nada adianta você mudar um nome mas não mudar a estrutura e a antiga rota da aprovação era um produto bom, mas era um produto que poderia ser melhorado muito, tá? E aí eu instituí os planos de estudos. Isso foi lá no início de 2020. Tá? Então, lá no início de 2020, a gente começou a falar bem mais sobre planos de estudos. E agora nós vamos falar sobre guias da aprovação. Os guias da aprovação eles são a evolução do Pokémon, né? Pegando uma, uma, uma expressão aí que o Aragone usa muito, isso aqui é a evolução do Pokémon, né? A gente tinha a rota da aprovação aqui, o plano de estudos aqui, aí tem o guia da aprovação aqui, tá? Eu vou falar com você um pouquinho sobre a situação que isso tá, a, é, a quem que isso se refere, porque obviamente isso vai ajudar você a entender um pouquinho melhor sobre os estudos, tá? O Neto falou: quão importante pode agregar mentoria e coaching? Com certeza, com certeza pode. Eu não sei se isso foi é uma pergunta, mas com certeza pode, Neto. A Graziele tá com saudade das minhas lives. Esse é o momento de você ir a fora, Graziele. Já é a segunda que eu faço hoje à tarde. É, vamos lá. Gente, primeira coisa, existe obviamente uma diferenciação entre candidatos iniciantes e avançados, tá? Isso daqui é muito importante de você entender. O candidato iniciante ele não é só um candidato que tem menos tempo nos estudos. Tempo é um fator para se determinar se o candidato é iniciante, intermediário ou avançado, é. Mas ele está longe de ser o um único fator, porque eu posso ter um candidato que estuda dois anos que ele é um iniciante. Fernando, como assim? Ora, se você está estudando há dois anos, mas você não resolve questões, você não avançou nos conteúdos, a sua taxa de acertos é baixa, você não pode ser considerado um candidato avançado. Da mesma forma, a gente tem candidatos com seis meses de estudos que podem ser considerados candidatos bastante competitivos, se não avançados, pelo menos intermediários. A gente usa avançado e iniciante de uma forma um pouco, um pouco é, é, leviana. Né? A gente tem medo, que eu percebi que muitas pessoas têm medo de se intitular candidatos é, avançados, então. A gente tem um caso de, de classe média bastante estendida dentro do mundo dos concursos públicos, né? A gente tem os iniciantes aqui, os avançados aqui e os intermediários aqui. Então os intermediários eles são é, por uma questão de autoclassificação, a maior quantidade, o maior, a maior população que nós temos nos concursos públicos,? tá? Mas além do tempo de estudos, outro fator que vai influenciar no nosso nível como candidatos é a nossa quantidade de questões resolvidas, tá? Quem é meu aluno, sabe. A sugestão é questões todo dia. Fernando, quantas questões? O que eu recomendo em geral é que, se você está no início dos estudos e está resolvendo questões de certo ou errado, eu vou sugerir aí de 20 a 40 questões por dia. Se você está resolvendo questões de múltipla escolha, eu vou recomendar talvez a metade ou um terço disso. Vamos colocar aqui de 8 a 16 questões, mais ou menos, por dia. Isso daqui é só uma referência. Isso daqui é uma referência você está começando. Por quê? Porque vai ter momentos em que você vai aumentar essa quantidade de questões, vai ter momentos em que você vai diminuir essa quantidade de questões, tá? As matérias vencidas, quanto mais avançado você for, mais matérias vencidas você deve ter. O que é uma matéria vencida? É uma matéria que você chegou ao fim do curso. Muita gente, você tem um curso, aí você chegou aqui até o fim, essa matéria está vencida. Muita gente vai ser é, extremamente rigorosa. Com esse conteúdo, e vai dizer o seguinte: não, porque eu só vou considerar a matéria vencida quando eu tiver com taxa de acerto de 85%. Tem gente que nunca vai vencer uma disciplina assim. Não é esse o objetivo. O objetivo é você ter conhecimento, tá? E ao longo do nosso contato nos guias, e para quem já consome os planos de estudos hoje, eu já falo bastante isso. Quanto mais você avança, mais capacidade de interpretação você adquire. Quanto mais capacidade de interpretação você adquire, maior é a probabilidade que você acerte questões. E, é, e esse é talvez. Um dos fatores preponderantes aí para a gente falar sobre diferença de candidatos, que é a sua pontuação média. Fernando, adianta eu ter resolvido duas mil questões se a minha taxa de acertos está em 30%? Não, porque essas duas coisas têm que andar juntas. Não adianta eu, eu tentar dissociar a taxa de acertos de quantidade de questões. A quantidade de questões tem que ser um meio para que você possa acertar mais questões. O seu objetivo é sempre trabalhar. Com o aumento da sua taxa de acertos. Não passe em provas quem sabe mais, passe em provas quem acerta mais questões, tá? E claro, as provas que você realiza, elas são uma espécie de bônus para saber onde que você está. E por que, que isso daqui é importante? Por que, que essa diferenciação entre iniciante e avançado é importante? Porque quanto mais iniciante você for, se você for iniciante, se você for. Intermediário, o plano de estudos, o guia da aprovação que nós temos agora, ele vai te ajudar enormemente porque ele vai te direcionar, ele vai dizer aquilo que você pode vencer. Quando eu construo os planos de estudos, uma boa parte dos planos de estudos que estão na plataforma foram feitos por mim. Quando eu construo esses planos, eu preciso partir do pressuposto que a pessoa que está consumindo é iniciante ou intermediária. É claro, eu coloco sugestões também para os candidatos avançados, até porque um candidato avançado que consome esse tipo de material. É um candidato que está procurando reforçar a base. Então, eu, por dever do ofício, não posso deixar de tratar de nada que seja importante para a base. Porque às vezes isso passa batido exatamente porque a gente fala, não, isso todo mundo sabe. E a coisa do todo mundo sabe é um risco que o professor não pode incorrer. Porque quando você começa a assumir que todo mundo sabe, você deixa de falar coisas que deixam de incluir os candidatos iniciantes. E todos os dias tem alguém entrando nesse mundo, tá? Então, o candidato iniciante, o candidato intermediário, é quem mais vai se beneficiar desses processos. Planos. Quanto menos estudo você tiver, quanto menos tempo você tiver nessa labuta, quanto menos é, você tiver mergulhado nessa jornada, maior é a probabilidade que você use. E o que, que tem o nosso guia da aprovação, o nosso plano de estudos? Ele vai ter. Quadro horário, ele vai ter ciclo de estudos, ele vai ter definição de horas líquidas, ele vai ter bate-papo sobre técnicas, sobre revisões, a gente vai ter o plano para te orientar, a gente vai falar sobre aplicação, sobre resolução de questões e tantos outros assuntos que vão ser importantes e relevantes, tá? Então, isso tudo vai fazer parte da sua jornada isso tudo vai fazer parte da sua vivência nos estudos quando eu falo do plano de estudos e isso é é importante né o plano de estudos ele está migrando para o guia da aprovação quando eu falo de plano de estudos a gente tem duas partes aqui a gente tem o um plano propriamente dito e a gente tem o curso um plano ele sempre vai se referir a um curso então vai ser sempre assim é, eu vou precisar de um curso, por quê? Porque eu vou usar aquelas disciplinas que estão ali como referência para o que eu preciso estudar. E a ideia é que o, o curso, no Gran Curso Online, tenha 100% dos conteúdos que você precisa estudar. Gente, presta atenção, qual que é o melhor momento para você estudar para uma prova? É no pré-edital. Se eu comecei a estudar no pós-edital, ou seja, eu comecei a estudar, o edital já estava lançado. Eu preciso me desesperar? Não, você vai precisar de mais foco, mais dedicação. Você vai precisar da consciência de que nem sempre você vai acabar o conteúdo, mas tá tudo bem, porque isso faz parte da jornada, faz parte do seu desenvolvimento. Você entender que nem sempre você vai evoluir da forma como você gostaria, nem sempre você vai estudar da forma como você gostaria ou com a paz que você gostaria. Mas a sua vida ela não pode é, virar um inferno simplesmente porque você por qualquer razão não estudou antes, tá? Os planos de estudos eles vão ter, no caso daqueles produzidos pelo Fernando, duas partes. A gente vai ter uma parte em PDF, e uma parte em vídeo o PDF. Ele vai ter o cronograma e o vídeo ele vai ter as instruções. Eu costumo dizer é, que sempre que a pessoa pensa em termos de planos de estudos, o que ela está esperando é um cronograma. E isso existe, claro. Você vai ter ali uma tabela que vai te mostrar dia a dia, semana a semana, o que, que você vai precisar fazer para você evoluir nos estudos. Mas a parte de técnica, e ouça isso com atenção, tá? A parte de técnica, quando você fala de um plano de estudos, ela é indubitavelmente essa é uma palavra inclusive para você usar no sua discursiva, indubitavelmente ela é indubitavelmente a parte mais importante, sem dúvida. Por quê? Porque se eu tiver um cronograma excelente e uma técnica fraca, isso daqui não vai funcionar. Mas, por outro lado, se eu tenho um cronograma mais ou menos e eu tenho uma técnica excelente essa técnica ela vai suprir as necessidades de um cronograma capenga porque a, a técnica ela te ensina inclusive a pensar neste material e perceba que eu falei uma coisa aqui tá eu falei que esses daqui são os planos do fernando por quê porque os profissionais grandes experts eles muitas vezes vão divulgar isso apenas em formato de pdf por diversas razões tá e você vai ver que a estrutura também é um pouquinho diferente a minha estrutura é a seguinte eu trago aqui para você esses sete blocos, mais um pdf no primeiro bloco, eu falo sobre instruções iniciais, eu falo sobre a duração do cronograma, eu falo sobre organização e produtividade. Eu vou ter orientações aqui para você hoje, para você entender tudo isso aqui, como que isso é, procede. tá? No bloco 2, eu falo sobre tempo diário de estudos, eu falo sobre ações iniciais de estudo, sobre a importância do sono e a gente conversa sobre simulados também. No bloco 3, eu falo sobre a avaliação do concurso e sobre a estrutura do cronograma. No bloco 4, eu falo sobre instruções gerais de estudos, trago recomendações para. Aulas, no bloco 5 falo sobre sessões de estudo, sobre materiais, sobre aplicação. No bloco 6 eu falo sobre mapas mentais e sobre revisões, no bloco 7 eu falo sobre adaptação e trago instruções finais. E todos esses blocos eles são importantes, tá? Já houve um momento em que eu fazia planos de estudos com 22 blocos, com 18 semanas de estudos, mais 4. Quatro, às vezes cinco blocos específicos sobre técnicas de estudos, embora em todos eles eu trabalhe com técnicas de estudos, e, e teve uma coisa que eu percebi: é que isso não era necessário. Então, assim, tipo, tá, você tinha lá um, um, um vídeo para cada semana, mas isso era necessário? Isso era importante? Não, nem sempre. Pode ser que eu volte a fazer? Sim, sem dúvida, mas não é a ideia geral, tá? Gente, coisas muito importantes. Você quer aprender como é que você consome melhor tanto plano de estudos quanto aula? Então vamos lá. Primeira coisa, faça anotações, tá? Eu vou falar aqui na sequência com você sobre isso, porque isso daqui é o estudativo. E quando a gente fala de estudativo, é muito importante que você tenha a visão do que é o estudativo, de como que ele funciona, tá? É importante que você favorite o curso e o plano. Lembra que o curso anda junto com o um plano, então isso daqui vai ser importante. Você sempre vai baixar o cronograma, eu sempre vou trazer o link para você nos nossos guias da aprovação, nos nossos planos de estudos, para você saber como que você. onde que você vai encontrar esse material. E é importante que você acelere as aulas. Aquela pessoa que é iniciante na educação online, ela muitas vezes não sabe a importância disso, tá? Essa, essa live aqui ela está sendo distribuída no YouTube do Gran Cursos Online e aqui embaixo você tem uma, uma ferramentazinha ali deixa eu mostrar aqui para você aqui ó. É, você tem uma ferramentazinha aqui que é exatamente aqui dentro de, de configurações você tem aqui a velocidade, tá? Então você pode colocar a velocidade desde mais lento. Nunca faça isso. 0,25, 0,5, 0,75 são é, velocidades mais lentas e você tem velocidades mais rápidas, tipo 1,25, 1,5, 1,75 e 2. Esta live aqui ela é divulgada para você em Full HD 60 quadros por é, segundo. Isso é importante. E aí, o que, que vai ter aqui? Você sempre vai, na medida do possível, tentar aumentar esta velocidade, tá? A minha sugestão é que lá na plataforma você pegue 1,5 ou 1,75. Quando você vai à plataforma do Gran Cursos Online, inclusive, deixa eu vir aqui em meus cursos, você vai ver que o próprio player do Gran Cursos Online tem essa, essa funcionalidade também. Você vem aqui, ó, esse aqui é o vídeo, você está aqui uma aula do Clayton, você vem aqui em. Taxas de reprodução, você clica aqui em configurações, dentro de taxas de reprodução. Você nunca vai assistir no 1, você sempre vai assistir num e num 1, 75, no 1,5, no 1,75, no 2, eu recomendo aqui pelo menos um 1,5. O que, que vai acontecer? O professor vai falar mais rapidamente, tá? E isso significa que você vai levar menos tempo para você poder consumir aquele material que está sendo oferecido ali para você. Isso daqui vale também para a leitura, tá? Mas normalmente, por ser mais utilizado, eu trabalho com a videoaula. Os planos que eu faço normalmente são voltados para videoaula, mas muitos planos são produzidos também com base nos PDFs do curso, tá? Mas a leitura, ela também deve ser uma leitura acelerada, tá? Isso também é um requisito importante para você. E aí, nós temos dois tipos de consumo. Nós temos o consumo parcial e o consumo em maratona. Quando a gente fala do plano do guia de fato, eu recomendo que você consuma em maratona. O que, que é o consumo de maratona? Você assiste o bloco 1 e aí você vai até o bloco 7 assistindo tudo que tem aqui, porque isso daqui vai te dar uma visão geral a respeito daquilo que você precisa fazer. Quando a gente fala de técnicas de estudos, a gente ganha quando a gente tem uma compreensão daquilo. E você vai ver que é, nos planos. Eu sempre faço muitas remissões, ó. Oh, isso daqui eu vou falar no bloco 4, isso aqui eu vou falar no bloco 3, isso aqui eu vou falar no bloco 7. Por quê? Porque é importante que você tenha essa visão, porque quando você fala de técnica, você fala de um método de sessão de estudos. Técnica tem a ver com vários momentos que a gente enfrenta na nossa vida, claro, mas tem a ver também e principalmente com aquilo que a gente faz durante as nossas sessões de estudos. Fernando, o que, que são as sessões de estudos? As sessões de estudos são aqueles momentos que você tem ali ao longo do seu dia. Então vamos lá, hoje é dia 30 do 1, tá? No dia 30 do 1, você pode decidir que você vai fazer quatro sessões de estudos. As suas técnicas elas vão lidar basicamente com a forma como você vai proceder em cada uma das sessões de estudos, em cada um desses 25, 50 minutos que você vai estudar, tá? E isso é extremamente importante. Isso não é pouco importante, não, isso é extremamente importante, porque o modo de você proceder é a forma como você vai colher os seus resultados. Quanto melhor for o seu processo de estudos, melhor será o retorno que você vai ter, tá? E o consumo parcial é aquele que você vai fazer ao longo do curso. É claro que você não vai consumir mil videoaulas da mesma forma como você consome sete videoaulas. Então, essas mil videoaulas, elas vão ser distribuídas ao longo do tempo. Tá? E o que eu sempre digo, e que é uma coisa importante, tá? anote o time code dos, dos pontos importantes. Fernando, o que é o time code? Vamos dizer. É, presta atenção aqui, ó, presta atenção aqui, presta atenção aqui. Nós estamos no momento. É... Ai caralho, peraí. Aqui. Nós estamos no minuto 18 e 13. Então, o que, que você vai. Escrever lá no seu negócio, vai falar assim: ó, no minuto 18 e 13, o Fernando tá falando sobre o consumo do plano e das aulas. Aí você diz que lá no bloco 1, vamos sugerir que isso aqui é bloco 1, o Fernando tá falando sobre o consumo do plano e das aulas, e aí você tem um sumário a respeito daquilo que você vai trabalhar. Lá, no, lá na plataforma, você tem muito. A, a própria degravação ela vai trazer de uma certa forma isso. Mas o que eu sempre digo, gente, não sejam dependentes de recursos externos, construam o seu próprio caminho. E isso vai ser muito importante. Tudo que você usa pode ser ferramenta ou pode ser prisão. Ela é ferramenta se ela auxilia o seu trabalho. E ela é a prisão se ela te impede de evoluir. Beleza? Então isso tem que ficar absolutamente claro para você. Você não pode usar o plano como uma caixa. Então você, você não pode usar a degravação como uma caixa. Você tem que usar isso como degraus para que você possa é, evoluir. Tá bom? Uh, o Gelan falou, anotar nos próprios PDFs é adequado e produtivo? É, Gelan, mas é, depende da natureza da anotação que você vai fazer. Tá? O ideal é que o material de revisão seja um material autônomo, uma folha em branco que você produza aqueles pontos principais que você vai ter que trabalhar. Porque senão você cai na, na, no, no, no desejo, você normalmente vai ceder ao desejo de ler o PDF quando você estiver revisando. E esse não é o objetivo. Tá? O objetivo não é você reler o PDF. Tá bom? Uh, a Gerlane falou: eu tô estudando somente pelo PDF, estou amando, percebi que aprendo muito mais, muitas pessoas vão, principalmente as pessoas que forem boas leituras, que tiverem assim, um hábito da leitura, certamente vão se beneficiar bastante do PDF. Tá? Vamos lá então. Este plano, eu, eu vou trazer um plano de ação aqui, que é um, que é um plano que eu normalmente coloco nos, no, nos planos de estudos, tá? nos guias da aprovação. Isso daqui vai ser interessante para qualquer concurso que você for fazer. Por exemplo, você começar entendendo o concurso e o estudo. O que, que isso daqui significa? Você vai entender aqui qual é a prova, a quem ela se destina. Qual é, é, Quais são os requisitos para esta prova. Tá? Então tudo isso vai ser importante. Você baixa o material do planejamento, claro, que vai ser aí o cronograma. Você avalia o plano, porque isso, óbvio, ajuda o Fernando. Você vai separar tempo para os estudos. Gente, isso daqui é uma das polêmicas que eu trato ao longo dos guias. E, em geral, o que, que eu vou sugerir? Tente colocar aí cerca de 4 a 6 horas. Tente alocar, melhor dizendo, cerca de 4 a 6 horas do seu dia para os estudos. Isso vai ser suficiente? Não sei. Pode ser que sim. Mas 4 a 6 horas costumam ser um tempo bastante razoável para você estudar. Nem todo mundo vai ter isso. E se você não tiver, tudo bem. Aí você vai ter que fazer o quê? Você vai ter que investigar o seu dia. Para você saber onde que está esse tempo para que você possa liberar tempo para os estudos essa é inclusive uma das maiores é, um dos maiores desafios que você tem a é lidar com o tempo e, e, e eu falo de tempo há muitos anos a primeira vez que eu falei sobre tempo eu gravei um, um podcast e eu falava sobre isso eu falava assim gente muitas vezes quem fala que não tem tempo e pede dicas sobre tempo que é milagre. Não existe milagre. O milagre no tempo é você organizar o seu dia, é você aproveitar cada minuto que você tiver, é você usar o mínimo possível de redes sociais, é você é, é, se dedicar, é você se focar, é você cuidar da sua estrutura orgânica, porque quanto melhor você estiver organicamente, melhor vai ser o, o aproveitamento do seu tempo, menos você vai procrastinar. Então, assim, tem uma série de pequenas atividades que são importantes para o tempo, tá? Mas não existe milagre. O estudo, o aprendizado, ele vai acontecer no tempo. Então, é isso que você vai precisar, tá? Eu sempre falo muito do simulado. Eu sugiro que você comece a sua preparação trabalhando com o simulado zero. O que é o simulado zero, gente? É a prova anterior. Você já deve ter me visto falar sobre isso, tá? Quem está aqui assistindo uma live minha pela primeira vez, diga eu no chat, por favor. Só para eu ter uma ideia. Só para eu ter uma ideia, tá? É. Eu sempre falo para você começar a sua preparação pela prova anterior. Por quê? Porque a prova anterior, ela vai te ajudar a entender o nível das questões. Vai te ajudar a perder o medo da prova. Vai te ajudar a entender o quão difícil o fácil é você fazer aquelas questões, aquela discursiva, se tiver ali em 3 horas e meia, em quatro horas e meia, no tempo que você tenha. Então tem muitas coisas que vão ser importantes ao longo da sua jornada. Que beleza, gente. Muita gente aí pela primeira vez. Fran, Mati, Andréa, Elda, Patrícia, Brenda, Adelson, Francenilda, Douglas, Ivan, Ana, Cláudia, Luísa, Mário, Seis, a caceta, quanta gente, gente. Sejam todos muito bem-vindos, tá? Para você que está aqui pela primeira vez, se você quiser saber de outras lives que eu faço aqui no Gran Curso Online, você pode acessar gratuitamente o meu canal do Telegram, que você vai receber lá as notificações das lives, tá? Então, você cria sua conta do Telegram, entra no seu navegador da internet em t.me.fm no Grand, e lá você vai encontrar... É, o registro das lives que eu faço eu sempre mando o link lá antes de a gente começar tá bom sejam todos muito bem-vindos eu espero que vocês voltem sempre então esse ponto aqui vai ser um ponto importante você fazer a prova anterior vai ser fundamental muita gente acha que simulado é feito para você medir conhecimento mas simulado nem conhecimento mede chocante né simulado ele vai medir a sua aptidão de prova então, a gente vai inclusive falar um pouquinho sobre, sobre simulados aqui, tá? Eu falo muito sobre meditação. Meditação é uma ferramenta que você tem para melhorar o seu nível de atenção, para reduzir o seu nível de ansiedade. É uma ferramenta excepcional e hoje existem mais de 6 mil estudos científicos que falam sobre o valor da meditação na nossa vida, tá? Se você medita é, diariamente, 5, 10 minutos por dia, isso vai causar um impacto muito grande na sua vida, tá? Fazer a sua sessão do Ciclara. Nós estamos chegando a 200 pessoas na sala, o que significa que a gente tem a possibilidade de ter um sorteio de um exemplar do Ciclara. Chegamos a 200 pessoas, teremos o um sorteio aqui ao final, daqui a pouquinho, daqui a uns 20 minutinhos, tá? É. E eu sempre sugiro que você cuide da qualidade das suas sessões de estudos. Mas tem um ponto importante aqui que precede tudo isso, que é você cuidar do seu nível de atenção. Todas as vezes que você estiver estudando, você precisa ter atenção máxima. O que, que isso significa? Isso significa não se perder, isso significa não ver as suas mensagens, isso significa não. É, é, Parar todas as vezes que você ouvir um barulho diferente, porque muitas vezes a gente não quer estudar. E a forma que a gente encontra de não estudar é literalmente procrastinando a cada segundo que a gente puder. Isso é muito perigoso, tá? Isso é muito, muito, muito perigoso. Então, é muito importante que você tenha essa visão, tá? Para quem é assinante limitado, eu sempre sugiro que você faça o curso básico de mapas mentais. Eu sugiro que você crie um post-it com QTD. Você sabe o que é QTD? QTD é isso daqui, ó. questões todos os dias. Tá bom? Questões todos os dias. Por que, que isso é importante? Por que, que isso é importante? Porque quando você resolve questões todos os dias, você aprende cada vez melhor como que a banca trabalha você alinha cada vez melhor o seu conhecimento às vezes você está estudando, está estudando bem, está indo razoavelmente bem, mas você não faz a menor ideia do que, que a, do que, que a banca cobra de fato E aí você você acha que você estudou, você acha que você entendeu, você acha que você dominou o assunto e aí você vai fazer a prova e não acerta uma questão. Por quê? Porque aquilo que a banca cobrou não era o que você estava estudando, era um enquadramento diferente, era um enfoque diferente. Então, não é isso que a gente precisa fazer, tá? A gente precisa ter muita atenção sempre que a gente for é, estudar, beleza? É interessante que você tenha uma, uma, uma progressividade nos seus estudos, que você evolua, ou seja, você não vai começar estudando. Três, quatro, seis horas por dia. O que, que a pessoa fala? Ah, vou começar a estudar para concurso. Saiu o edital da Polícia Federal, saiu o edital da Polícia Rodoviária Federal, vou começar a estudar agora. Nada de errado com isso, tá? Vou começar a estudar agora, então vou colocar 8 horas de estudo no dia. Com isso tem alguma coisa errada. O que, que acontece? Você não vai conseguir estudar 8 horas no dia se você não é uma pessoa que está habituada a estudar, se você está no início dos estudos. Você não vai conseguir. Você não vai conseguir. Às vezes você consegue um dia, e aí você passa uma semana sem estudar, porque você não consegue retornar aos estudos, tá? Então isso é uma, é uma reflexão para você. Essa progressividade ela é um elemento de sustentabilidade. E quando eu falo sobre os planos, eu falo sobre sustentabilidade também. É importante que você faça um plano de atividades físicas, especialmente para aquelas provas que vão ter TAF, que normalmente são da área policial, mas praticar. Atividade física é importante para todas as pessoas e trabalhar com discursivas quinzenais também é importante. Só que discursivas quinzenais, no mínimo, tá? No mínimo, por quê? Porque se você escreve mal, é muito mais importante que você escreva. Lembra que eu falei da progressividade? O que eu queria te dar de sugestão aqui é a seguinte: comece com pouco, tá? Se você está começando a estudar agora. Coloque aqui na faixa de uma hora por dia, vai evoluindo para duas horas por dia. Veja como é que você chega em três, quatro, cinco, seis horas. Isso aqui tudo são horas líquidas. Diz para mim no chat se você sabe sim ou não o que são horas líquidas, tá? Fernando, eu sei o que são horas líquidas, sim. Fernando, eu não sei o que são horas líquidas, não. Coloca no chat aí para mim, tá? Qual que é a ideia? A ideia é você começar com o mínimo possível e aí você ir fazendo experiências. O seu tempo de estudos, ele vai flutuar. Respondi uma pergunta no meu Instagram, inclusive ontem. E aí alguém perguntou, Fernando, o tempo de estudos varia? Claro que varia, você não é máquina. Então você vai perceber que vai ter disso, você não vai estudar nada, ou quase nada. E aí vai ter momentos em que você vai ter uma certa estabilidade nos seus estudos, isso vai flutuar menos, e aí você vai até conseguir estudar mais, mas aí vai cair depois essa quantidade de estudos de novo, tá? Então essa reflexão ela é muito importante. Tem muita gente que sabe o que são horas líquidas, algumas pessoas que não sabem o que são horas líquidas. Gente, horas líquidas são as horas efetivamente estudadas, contadas no relógio. Existe um aplicativo no âmbito do Gran Cursos Online, não sei se você conhece, talvez conheça, talvez não. Ele se chama Grand Gerenciador de Estudos. Tá, o aplicativo do Gran Gerenciador de Estudos, ele é um aplicativo para você medir o seu tempo de estudos. Então, como que isso funciona? Você tem aqui o, o aplicativo, na hora que você entra, você tem ali uma série de disciplinas que você pré-cadastra e aí na hora que você vai estudar, você vai escolher a disciplina que você vai estudar. Eu coloquei aqui quatro disciplinas de teste, matemática, biologia, química e física. Vou estudar matemática, dou play aqui. Se eu tô no play, isso significa que eu estou estudando. A partir do momento que eu me distrair, aconteceu qualquer coisa. Eu, eu, meu tempo está correndo, tá? Eu estou focadaço aqui estudando. Aconteceu qualquer coisa, eu dou pause. Se eu não estou estudando, eu não estou estudando. Se eu olhei para o lado, se eu me distrair se eu comecei a pensar em outra coisa, eu não estou estudando. Então, isso daqui não é tempo líquido de estudos. Voltei a estudar, me foquei no material, voltei para a aula, voltei para o material que eu estava usando, aí eu dou play de novo e continuo. Na hora que eu terminar, eu vou lá e registro o meu estudo com as informações adicionais que são tão importantes, tá? O grande gerenciador de estudos, ele está disponível para assinantes ilimitados e ele é uma ferramenta excepcional porque ele te mostra efetivamente o quanto que você estudou. Aí lá no Instagram, de novo, alguém perguntou assim, Fernando, é, quando você fala de horas de estudos, essas horas, essas horas são horas líquidas ou horas brutas? O que, que são horas brutas? Horas brutas seria, eu dizer assim, ah, eu começo a estudar 8 horas da manhã, paro de estudar 8 horas da noite, Estudei quanto? 12 horas. Na realidade, não é isso que acontece. Você estar 12 horas disponível para os estudos não significa que você esteja estudando 12 horas. Você concorda? Então, essa reflexão é uma reflexão importante. Tá? Não significa que você está é, é, semi-ocupado com os estudos, você está estudando. Isso nem sempre é verdade. Você está estudando quando você está focado, atento, direcionado para o seu material, tá? Atenção é igual a aprendizado. A atenção ela vai depender de organismo e ambiente. No seu organismo, a sua quantidade de sono. Gente, é possível dormir pouco? É. É possível eu produzir bem cognitivamente, me lembrar das coisas dormindo pouco? Não. 99% dos adultos saudáveis do mundo vão precisar de 7 a 9 horas de sono por noite. Se você está dormindo menos do que isso, você está privado de sono. Se você dorme menos de 6 horas por noite. Você está cronicamente privado de sono. Isso, além de ser um risco de saúde, você pode desenvolver câncer, você pode desenvolver é, doenças degenerativas, Alzheimer, Parkinson. É, tudo isso está ligado à, à, à privação de sono. Você não vai se lembrar do conteúdo que você está estudando, tá? Quanto menos você dorme, menos você se lembra. E quem não dorme não aprende. E quando você não dorme, além de você ficar mais irritado, você fica menos atento. Perceba que no dia que você dorme bem, que você come bem, isso daqui é o segundo ponto aqui, você se concentra com mais facilidade, você tem mais atenção, tá? Meditação é um elemento e talvez o único elemento hoje, fora essas questões orgânicas, que tem condições de aumentar o seu nível de... Concentração, além, claro, da sua atividade física também. E é claro que o ambiente também vai ser um bom elemento. Isso daqui é mais fácil de controlar, isso aqui é menos doloroso, né? Quando eu falo para as pessoas que elas precisam dormir mais, elas ficam chateadas comigo, a galera começa a sair da live. Mas quando eu falo de ambiente, aí todo mundo, opa, isso é bom, né? Porque isso dá para fazer dica, né? Nossa, gente, eu estou com um nó aqui, cacete, eu apertei um negócio que estava até alto. É. Mas quando a gente fala de ambiente, fica mais fácil de a gente pensar, né? E o ambiente ele é um fator importante também. O seu conforto. Tem gente que diz para mim, Fernando, só consigo estudar se eu estiver desconfortável, porque se eu estiver confortável, eu durmo. Mano, isso é um problema sério. Isso é um problema sério, porque se você dorme, se você está no lugar confortável, significa que está privado de sono. O que você precisa não é de desconforto, você precisa de sono, você precisa dormir. Então, se você não dorme, você não aprende, tá? Nós temos 200 pessoas na sala, o que significa que? Um exemplar desses. Será seu, tá? Daqui a 10 minutinhos, a gente vai fazer o sorteio deste exemplar aqui. Então, fica aí, porque você pode levar para casa este livro, que é o Cicloar Best Seller na área de concursos públicos, escrito por Moa, que é um livro que vai te ajudar a estudar melhor, resolver acertar mais questões, se lembrar daquilo que você estuda e entender o seu processo de estudos. Então, daqui a pouquinho, a gente vai ter isso daqui, tá? Luminosidade é um fator importante, nem muito nem pouco. Se você estuda num lugar escuro e a gente às vezes não vê isso acontecendo, né? Quando você começou a estudar, tava claro. Mas aí o tempo vai passando, vai ficando escuro, daqui a pouco você começa a ficar cansado, você começa a ficar irritado, você não sabe o que é. É porque escureceu. Aí você liga uma luz, uma luminária, você fala, caceta, Fiat Lux, né, velho? Que negócio. Aí. Você consegue até estudar de novo? Tenha sempre uma luminária. Tá? Estude perto de uma janela, se você puder estudar perto de uma janela, eu sei que nem todo mundo tem, tem esse, esse, esse privilégio, essa possibilidade. Mas se você puder, faça isso. Estude perto de uma janela, estude em um local que tenha ambiente, que tenha luz ambiente, coloque uma luminária na sua mesa para você poder controlar a quantidade de luz, isso vai ser importante. tá? O nível de ruído, muita gente fala assim, Fernando, eu, eu, eu moro do lado de um posto de gasolina, eu moro do lado de uma igreja, eu moro em XYZ, lugares que são um caos o dia todo, ótimo. Então você às vezes vai precisar de um abafador. Abafador é um. É Equipamento de obra. É um EPI, é um equipamento de proteção individual, é isso daqui, ó. Abafador é isso daqui. Compra um abafadorzinho na Amazon, vende por R$22,00, sem encontra de R$34,56. Você encontra de R$406,00 também. Mas meu irmão, que abafador! Caceta, que abafador Playboy, né, velho? Eu tô chocado, tô chocado. Deve ser de tiro, né? não não deve ser não caceta não eu tô chocado eu nunca tinha visto não mas tudo bem então nós temos abafadores de todo tipo para todos os gostos mas se você for em loja às vezes você encontra abafadorzinho de dez reais de vinte reais não precisa ser esse abafador Playboy aqui não tá mas tem aqui ó protetor auricular tipo fone dez é mais ou menos isso com isso daqui você já pode começar coloca um, um, um fonezinho com música clássica e Ouve a música clássica com abafador, porque isso vai isolar o som ambiente. Não significa que é, ouvir música seja bom. Inclusive, o que, que eu recomendo? Silêncio total. Mas no caso de você não ter silêncio total, é, você tem que gerar o seu próprio silêncio. Eu normalmente falo sobre isso, sobre a importância de a gente gerar o nosso silêncio, tá? Fernando, eu só consigo estudar assistindo televisão, não, você não consegue estudar assistindo televisão, você tá, na verdade, está querendo fugir do, do, do martírio, do peso que é o estudo para você, deixando a televisão ligada, se distraindo com a televisão fingindo que você tá estudando, tá? É, nós, seres humanos, a gente não consegue se concentrar em duas coisas ao mesmo tempo, a gente não consegue ouvir as coisas ao mesmo tempo. A, a Maiana falou, tem uns de sete reais que encontra na farmácia, protetor de ouvido, aquele que enfia, né, Maiana? Pode ser também, qualquer coisa que você coloque aí, tá valendo, tá? É... não se estuda com televisão em geral não se estuda com música o que eu quero é que você tenha é, uma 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 estrutura na sua vida que te permita se focar que te permita prestar atenção no material que você está consumindo tá isso vai ser extremamente importante e quando você tiver a, a a tranquilidade de se dedicar para o material que você está consumindo, você vai ver que a sua vida vai mudar, tá? Gente, recomendação sobre discursiva. A gente tem dois cenários aqui. Um cenário se você escreve bem, um cenário se você escreve mal. Sua prova vai cair discursiva? Vai. Você precisa praticar. Quando? Desde sempre, tá? O interessante é que você pratique desde sempre. Por quê? Porque a discursiva, ela vai te ajudar com a forma, ela vai te ajudar com conteúdo, ela vai te ajudar com a velocidade, Fernando. Eu cheguei na prova, não consegui fazer a discursiva. Sim, provavelmente porque você não fez o simulado, você não experimentou o seu tempo de prova, você não viu como que você estava evoluindo. E é claro. Que na hora que você vai fazer, não adianta. O Jonathan falou: Eu deixo a televisão ligada no mudo. Não faça isso, Jonathan. O seu córtex visual ele ocupa uma boa parte do seu cérebro. Se você tem uma coisa se movendo na sua frente, você não vai se atentar aos seus estudos, tá? Desliga a televisão, gente. Televisão só desligada. Ah, eu não tenho como desligar. Coloca uma toalha na frente da televisão. Não faça isso, tá bom? Então, isso daqui é importante. Se você escreve bem, você pode escrever uma vez por quinzena num pós-edital, você pode escrever uma vez por mês num, num pré-edital. Mas se você escreve mal, você precisa fazer aí pelo menos uma discursiva por semana, tá? Você que é assinante limitado do Gran Cursos Online, você tem várias salas aí que tratam especificamente de discursiva, com o professor Leonardo Murga, por exemplo. Ele vai fazer correções, ele vai dizer como é que você pode perder o medo de discursiva. Então, tudo isso vai ser importante para você. Beleza? O Neto perguntou: O guia da aprovação vai ficar no mesmo acesso dos planos de estudos? Sim, Neto, vai sim. Deixa eu mostrar para vocês hoje onde que é. Quando você vai à plataforma do Gran Cursos Online, você vem aqui e você vem à área do aluno, né? Quando você entra na área do aluno, você tem esses botõesões aqui. Hoje você tem planos de estudos. Nos próximos dias, isso daqui vai se tornar guias da aprovação. Quando você vem aqui Durante uma boa parte, os planos de estudos ainda vão se manter aqui como planos, né? Hoje são 190 planos que nós temos disponíveis aí para os mais diversos concursos. E aí, o que, que vai é, acontecer? Na hora que você vier aqui e digitar, por exemplo, sei lá, é TJ da você vai encontrar aqui. Os guias da aprovação que são referentes a este concurso, tá bom? Então eles vão estar disponíveis aqui para você. A maior parte deles, só os mais antigos que têm apenas vídeo aulas, tá? Mas você tem o um cronograma dentro da vídeo aula também. E é, os mais recentes, todos eles vão ter as vídeo aulas com orientações e os PDFs, ou dependendo da situação, vão ter aí majoritariamente um PDF é, na verdade, PDFs com os cronogramas que a gente vai enfrentar, tá? E lembre-se que. Que é, todo material que você vai fazer, ele precisa levar em consideração a complexidade dessa prova. Gente, eu não sei qual prova. Me... Coloca aí no chat para mim para qual prova especificamente você está se preparando. Tá? Para qual prova você está se preparando? Coloca aí para mim. Porque dependendo da situação que você esteja, se for uma prova de baixa, de média, de alta complexidade, você vai ter uma demanda de tempo diferente. Isso aqui é, o, é uma estimativa... De horas de estudos para você. Se é uma prova de baixa complexidade, você vai precisar aí de algo entre 100 e 300 horas. Horas. O que é uma prova de baixa complexidade? Remuneração de mil a quatro mil reais, duas a cinco disciplinas, como exemplo, concursos municipais. Se você está numa prova de média complexidade, você vai precisar de 500 a 1.000 horas de estudos, mais ou menos, para você se sentir confortável, tá? O que é uma prova de média complexidade? Remuneração de cinco a três mil reais, cinco a doze disciplinas, 99% das provas que a gente vai encontrar. Isso aqui, é, inclusive, PF, PRF. TJ, TJRJ. Então, a, a, a maior parte das provas que a gente vai fazer. É, que a gente ouve falar, inclusive, estão aqui. Então, são 500 a 1.000 horas. Lembra, isso aqui é só uma estimativa. Eu posso passar com menos, eu posso precisar de mais. E para uma prova de alta complexidade, você vai precisar de 1.200 a 2.000 horas. Isso tudo está contemplado aí nos nossos planos. Nós temos aí gente estudando para Secretaria de Educação, para PGDF, para o TJRJ, para analista do MPU, para carreira bancária... TCM de São Paulo tem de tudo, né, gente? Que coisa boa! Sejam muito bem-vindos. Polícia Legislativa do Senado, show, Depen e o INSS. Que luta, Brenda? Não faz, não, não faz, não. É... A Beatriz perguntou: Vocês vão fazer esses guias da aprovação só para prova de alta complexidade? Não, Brenda. Para todas as provas. A gente costuma estabelecer que é, as provas mais buscadas vão ser aquelas com a produção mais rápida, tá? Normalmente, quando eu faço planos de estudos no, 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 no canal do YouTube do Gran, eu já produzo o guia da aprovação, tá? Então, a gente vai continuar com essa sistemática. Vou fazer um plano com os coordenadores, com os professores, e aí já na sequência já vou fazer o guia da aprovação, tá? Então, é normal que esse seja o, o cenário que a gente tem. Para todo tipo de prova, a gente vai ter... Prova federal, estadual, municipal, tudo que você imaginar, a gente vai ter. Normalmente o, o critério vai ser a demanda que isso gerar. Tá bom? Gente, vamos fazer sorteio? Bora! Para você participar deste sorteio, você vai. Colocar a hashtag melhor livro aí, você vai levar para casa um exemplar do Ciclo e, a área, e o resultado será divulgado lá no meu canal do Telegram, tá? Então, se você ainda não tá lá no meu canal do Telegram, entre em .me fm no gram, porque é lá que é, eu vou divulgar esse sorteio, esse resultado. Vamos ver, vai largando a hashtag aí, deixa eu pegar aqui o. A página aqui. Aqui, guias da aprovação. Beleza? Vamos lá, gente. Vai colocando aí. Hashtag melhor livro. Melhor livro, melhor livro, melhor livro. Lembra que... Estaremos com o resultado lá no Telegram. Tá bom? Então, para você saber do resultado, você tem que entrar lá. Vou dar 10 segundos aqui. 9, 8, 7... 6, 5, 4, 3, 2, 1 e pé! Temos um ganhador ou ganhadora. Meus parabéns para você que vai descobrir lá no meu canal do Telegram se foi você, tá bom? Gente. Isso é o Gran Curso Online, trazendo para você ferramentas para você poder se preparar melhor, ferramentas para você poder crescer nos seus estudos, tá? Eu espero que os guias da aprovação sejam parceiros para você. A gente vai ter muita coisa, muita coisa que eu não consegui explorar aqui, mas a gente vai ter um direcionamento para os seus estudos, orientação dia a dia, semana a semana, cronograma, técnicas de estudos, para que você possa se orientar, tá? Esse é o objetivo que a gente tem. Eu espero que você esteja bem, eu espero que você esteja com saúde, eu espero que você esteja aprendendo todos os dias, eu espero que você esteja estudando todos os dias, porque o estudo transforma ninguém se arrepende de ter estudado. Eu sou Fernando Mesquita, foi uma enorme satisfação poder estar aqui com você e a gente se vê na nossa próxima oportunidade. Um grande abraço, até lá. Tchau.